fazer slime. A gente vai usar cola. A gente vai fazer um slime gigante. Bicarbonato. Não, é só água boricada com bicarbonato de sódio, óleo, glitter e corante. Glitter e o corante. Corante e colher. Um pote gigante. Óleo e água boricada com bicarbonato de sódio. Agora corante amarelo e corante glitter e pedrinhos. Glitter e cal. E outra cola. E a cola? Agora vamos começar. A gente vai colocar agora o óleo. Que é pra quê? O óleo é pra quê? Não botar muito não, menina. Eu acho que o óleo é pra não grudar muito na mão, sei lá. Olha. Também é pra deixar cheiroso. Deixa eu mexer aqui um pouquinho. Não. Eu também quero mexer. Deixa lá. Mexe forte, sabe? Pra tirar essa bolinha, né? O talco tem que mexer bem pra tirar as bolas. Vai lá, colocar. Pode só botar o talco. E cadê a minha? Peraí, filha. Eu vou mexer. Deixa o Arthur mexer aí. Deixa o Arthur mexer. Vai, fica mexendo. Cadê? Derramou. Tem que mexer bem. Foi, ela derramou. Até tirar todas as bolinhas. E cadê? Vai formar mais bolinhas. Aqui, ó. Olha aqui o óleo. Só olha. Tá cheiroso. Tá cheio de pouco, né? Cadê? Tem que eu não vou. Isabela, você fica chateada. Cadê o kit dessa? Pronto. Ela Agora a gente já vai ativar. Não, tá no chão. De novo. Tá. A gente vai botar um ativador. Não, só um pouquinho. Vai botar bastante. Não bota bastante. Não, porque esse daqui é muito... Bota um pouquinho só pra ficar. Olha, legal. Senão vai ficar bem... Minha vai ficar... Tá dando clique, Sara? Minha também vai ficar. Olha, já tô sentindo lá dentro. A cara faz desse jeito. É, filha? Tá bom. Agora a gente vai... Depois a gente vai fazer isso aqui. Minha quadro canal. Escutou clique. Agora a gente pode fazer outro? Vai rodar outro? Não, peraí. Quer que fique verde. Bubble Box. Parece que faz clique, olha. Abre bem, vai lá. Não, esse aí é o Bubble Box. O clique é esse aqui, ó. Olha, bolinhas. Ó, espera aí. Ó, vem cá fazer uma bolha. Mastica muito. Não mastica muitíssimo. Amarelo e amarelo. Eu e amarelo. Qualquer pouquinho. Olha, qualquer pouquinho. Tá bom, Arthur. Guarda, Carol, senão eles vão acabar com a tua coisa. Não tem problema. Não tem cola mesmo. Ah, mas quando tu comprar cola já tem. A mamãe tem um monte lá em cima guardado. Ela tem glitter. Tem tudo. Até eu vi. Quando eu tava na cara. Então, se a mãe tem. Ela bota mais glitter. E ninguém bota esse glitter. Eu botei, ainda. Dá pra eu botar mais. Eu já botei.
Vou fazer o Bubble Pops. Quase não, mas conseguiu. Ela conseguiu fazer muito. Foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal. Tchau. Ativa o sininho da notificação para receber todos os vídeos nossos. Esqueceria? Tchau, próximo vídeo. E o quê? Dá tchau, filha.